A CV ela surgiu em 2009, né? Eu era responsável pela área comercial de uma empresa terceirizada, similar à Servi, e a convite de um diretor da Ambev, ele me fez uma proposta de criar uma empresa para apresentar algumas soluções que eu não conseguia através de uma outra empresa, a qual não era dono, então não tinha poder de decisão, né? Eu acho que o propósito da Servi é levar a melhor qualidade de vida aos nossos funcionários, é levar excelência aos nossos clientes, mostrar que além de um serviço, nós somos humanos aqui dentro. Minha trajetória na Servi até então é só de crescimento e gratidão. A minha história com a Servi foi um dia antes de eu fazer 21 anos, eu entrei dia 1º de junho e faço aniversário dia 2. E desde então, de lá pra cá, eu não consigo separar, porque é muito presente assim. É uma empresa que me ajudou a me formar. Hoje eu sou formado em administração de empresas. Fiz vários cursos através da Servi. E o crescimento é constante.